Olá pessoal, prazer, meu nome é Samira. E no vídeo de hoje vai ser, gente, se eu for capturada, eu vou ficar sem falar nada por 1 minuto. Então antes do vídeo começar, deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo aqui no canal que eu postar, pessoal. A gente tá muito perto dos 200 inscritos, então compartilha esse canal para seus amigos, familiares, tio, avós. E é isso, gente. Bora lá pra partida. Então, essa partida já começou. Eu sou sobrevivente, né? A gente ignora os barulhos de fundo. Então, bora lá procurar PC. Eu espero que eu não seja capturado. Ai, socorro, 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 socorro. Socorro, gente, socorro mesmo. Ai, credo, gente, tomei um susto. Eu quase fui pega, você viu, gente? Ainda bem que ela tava virada de costas. Ó, já achei PC aqui. Eu que não vou hackear aquele PC errado ali. Então, gente, bora lá hackear. Enquanto eu hackeio, eu queria falar uma coisa pra vocês. Que, por favor, gente, comente ideias de vídeo aí, por favor. Porque, tipo, eu tô sem ideias de vídeos, sabe? Por isso que eu não tô postando muito vídeo. Mas eu posto muitos vídeos curtos, né? Que é shorts o nome. Mas então, gente, curte o vídeo. Se inscreva. Eu tô hackeando aqui, tô quase terminando o PC. Quase, né? Falei certo, quase. Já erraram de novo. E eu não vou atrás do erro. Porque, né, ela pode me pegar. Eu vou ter que ficar 1 minuto sem falar nada. E eu não quero. Não quero ser capturada. E nem falar. E nem sem falar 1 minuto. Porque eu não consigo. Infelizmente. Ó, já vou terminar esse PC aqui, ó. Ó, terminei o PC, então bora ir pro outro. Ah, gente, se vocês estão vendo essa marreta aqui, o nome dela é Classic, né? É a marreta clássica, só que não é aqui, quando a gente vê, a gente ganha essa. Não, ela é FF. É uma marreta muito rara. Não, gente, ela me pegou. Ai, meu Deus. Não, ai, gente, que raiva. Enfim, gente. Vou ficar 1 minuto sem falar. Aí, então, gente, enfim, agora eu vou poder falar, porque já foi 1 minuto. Olha, eu já sei onde tem PC. Já fizeram um PC ali, tá tudo bem. Não quero ser capturada mais. Ó, minha já foi pega. Gente, eu não preciso salvar, tá? Porque eles estão muito perto. Eles estão muito perto, sabe? Aí eles vão salvar, ficou só olhando. Eles salvam rapidinho. Aí vai, eles só salvam quando ela tiver quase morrendo. Né, mas então, ela tá muito longe, não vai dar pra salvar ela. E a marretona é camper, como vocês viram. No próximo vídeo vai ser derrotando camper. Eu nunca trouxe aqui no canal pra vocês, mas eu vou trazer, gente. Que talvez vocês gostam, né? Ó, gente, tô terminando o PC aqui. Ai, meu Deus. Chegou o hack, né? Pelo amor de Deus. Quase errei aqui. Graças a Deus que eu não errei. Vou ir pro extra aí, ó. Vou fugir. Então, bora lá, gente. Ai,
Meu Deus, eu buguei ali, mas tá tudo bem. A gente, essa marreta é maravilhosa. Ah, gente, e ela é emprestada. É uma amiga minha que me emprestou só pra vídeo, tá? O nome dele. Né? Eu vou devolver ela, mas eu não vou falar o dia. Tô brincando, gente, eu vou falar assim. Amanhã eu vou devolver ela, a gente marcou pra amanhã. Eu marquei hoje pra eu pegar, né? E amanhã eu vou entregar, né, gente? Porque a gente não pode roubar as coisas dos outros. Mas eu não sou dessas pessoas, assim. Mas eu vou devolver. Enfim, gente, ó. Eu tô fazendo esse PC aqui. E aí depois eu vou fugir, gente. Pra eu chegar level 40, que tá muito perto. Pronto, bora fugir logo. Que hoje eu tô com pressa. Quero fugir logo. Bom, vamos aqui. Já vou fugir. Ai! Vamos dançar aqui, vamos. Realmente, porque a gente tem que olhar pra frente também, né? Essa barra não chegar aqui ferro. Aí complica as coisas. Mas então, gente, eu vou dançar aqui. Ah, oi. Ah, gente, eu prometi devolver as marretas dela. Sim, depois estou gravando. É porque ela me emprestou. Ai, meu Deus. Ela me emprestou, aí eu falei que eu ia devolver. Só que aí a gente tava jogando Brookhaven, eu tive que sair porque eu ia, né, passear com minha mãe. Mas aí, gente, eu cheguei só agora de noite e vim gravar aqui pra vocês. Ah, tadinha, a menina vai de F. Não, amiguinha, calma aí. Ai, não, infelizmente. Não queria. Eu queria te salvar, né? Mas não deu, sabe, amiguinha? Mas é isso, bora escapar. A Ritana já tá vindo, bem? Vamos escapar. Eu juro. Meu Deus. Gente, eu vou devolver a marreta pra minha amiga aqui, porque ela vai ficar preocupada. Então, gente, eu já vou trazer pra vocês. Deus do céu, meu Deus do céu. Gente, eu já entreguei a marreta pra minha amiga, ó. E eu estou aqui. Ai, gente, eu tô nervosa. Vamos ver aqui na central, né? Ai, buguei ali. Tá, tem PC ali e a Vivi tá ali. Vou apertar no que aqui? Ai, minha net, não. Ai, gente, minha net não tá boa hoje. Que raiva. Ela escapou, gente. Bora dar mais uma conferida aqui, porque... Ó, já erraram ali. Vamos pro erro. Ui, que dibre, viu? Ela me dibrou. Ela tá aqui com a... Ah, eu acho que eles estão hackeando aqui. Mas bora voltar lá que ela deve estar hackeando aquele PC. Porque eles voltam pra hackear, né? Eles acham que nós é burro. Ó, viu? Fechou a porta, ó. Ela tá aqui. Ela tá por aqui, gente, porque eu não fechei a porta. Né, ó. Ai, bugou aqui. Eu vi uma pessoinha ali. Ai, meu Deus, eu tô bugado demais. Ai, gente, eu vi uma pessoinha. Viu? E essa pessoinha fechou a porta na minha cara. Cadê você? Achei você. Vamos pela janela ali. Aqui, aqui eu pego ela. Ela tá querendo fazer o que, gente? Ai, meu Deus. Ela vai ficar me dando lé. Ai, meu Deus. Tudo bugado aqui. Ai! Ela deu sorte que eu buguei. Achei. Agora eu pego. Ah, não, gente.
internet dela. Socorro, gente. Kill. Tá, eu não sei onde que tá. Esqueci o nome. Fechar a porta aqui, né? Oi, ai que susto. Tomei um susto. A gente tem que conferir. Deixa eu dar uma conferida aqui. Ok, pelo visto ela não tá aqui. Já salvou. Ah, tá. Eita, só tem a Vi. Vai ser difícil. Porque ela é boa agora. Ela é muito boa agora. Olha, fizeram PC. Que é isso? Depois dessa partida tu vai devolver uma então. Gente, eu só devolvi uma, né? Eu acho. Ah, depois eu vou devolver a outra. Eu peguei duas emprestadas que ela emprestou. Mas, ai, meu Deus, onde que essa menina tá, gente? Bora ver aqui, né? Onde que essa garota tá? Que nem eu tô sabendo. Mas então... Oxi. Bora ver onde que ela hackeou, que eu quero saber. Ok, não tem ninguém. Nessa daqui, tá, não tem ninguém. Bora vir nessa daqui. Ô, gente, essa daqui deu um broken. Comenta se você gosta de brokens. Eu gosto só pra sobrevivente mesmo. Porque aí dá broken e eles não pegam nós, sabe? Gente, cadê essa menina? Pelo amor de Deus, hein? A menina sumiu. Vamos... Essa menina, gente. Achei, finalmente. Então a senhorita tava se escondendo aqui. Ai. Então a senhorita tava se escondendo aqui, bonita. A senhorita bonita estava se escondendo de mim aqui, gente. E eu besta não vendo. Meu Deus, gente. Ai, deixa sem querer. Meu Deus, gente. E bora hackear, gente. Tô junto com uma menininha aqui. Super diva. Ela é maravilhosa. Eu amei a skin dela. Ai, credo. Ai, credo. Que susto. Vamos procurar outro PC. Que esse PC aqui tá muito velho. Aí, gente, calma. Ai, credo. Gente, a menina já foi pega. Vamos vai baixar aqui. Ai, credo. Não. Ou não, gente. Que raiva.
Gente, já deu hora de eu falar. Eu ia salvar a menininha, mas não deu tempo. Ai, meu Deus. Eu não vi o menino. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e um beijo.